Ei hey galera, gostaria de informar que toda notícia que não for veiculada na mídia, eu irei trazer através de áudios como este. Depois de ter sido anunciado como reforço do Istambul Basakseir nos últimos dias de 2018, Robinho, finalmente, foi apresentado no novo clube. O brasileiro que era especulado no Santos, recebeu a camisa número 70 do presidente Goksel Gununda e assinou o contrato até junho de 2020. Os valores da transferência não foram revelados. Robinho falou. A maior razão para eu vir aqui é o meu desejo de me tornar campeão. Meus companheiros de equipe e comissão técnica me receberam muito bem. A equipe já é formada por grandes jogadores. Estou tão feliz por ter entrado para esta família. Minha coisa favorita nessa vida é jogar futebol, afirmou Robinho ao site oficial do clube, atual líder do campeonato turco. O Istambul volta a campo no dia 14 de janeiro quando encarou a Taispor, em casa, pela 18ª rodada do campeonato turco. O clube lidera o torneio com 35 pontos, 6 à frente do Trabzonspor, segundo colocado. Este foi a notícia, peço que deixem like no vídeo e se inscrevam no canal para nos ajudar, obrigado.